Fala pessoal, tudo bem com vocês? Já se inscreve, já deixa o like, já compartilha para todo mundo, inclusive para o Google. Hoje iremos dar um super vídeo que todo mundo vai gostar e eu prometo que eu não vou fazer outra voz, tá? Galera, mas antes disso, como eu falei, ativa o sino de notificação para receber tudo que for de conteúdo novo. Todos os dias tem vídeo novo no meu canal. Aqui você vai encontrar acessibilidade e muita tecnologia para deficiente visual, voltado para deficiente visual. Beleza? Mas hoje é clássica. Eu vou ativar o Talkback para a gente poder ter a maior acessibilidade possível. Opa, ativei acesso com o interruptor. Não era isso não. Deixa eu ver aqui. Antigo Talkback. E vamos ativar. Galaxy Talkback ativado. O Galaxy Talkback é um tutorial do Galaxy Talkback. Voltar, botão. Antigo Tela inicial 1 de 2. Lembrando que eu tô usando o Talkback antigo, tá, gente? Mas hoje esse vídeo... Configurar. Acessibilidade. Leitores de tela. Acessibilidade. Antigo Talkback mode. Ativado. Alerta. Ok. Esse vídeo hoje é mais para os videntes, tá, galera? Eu só ativei o Talkback para vocês verem como é que ele é. Bom, o título do vídeo é como trocar o toque do seu telefone, o toque de notificação do seu telefone com uma simples configuração. Não, você não precisa baixar nenhum aplicativo, nenhum programa, nenhum software, não. É pela sua própria configuração, beleza? Você que não é inscrito no canal, se inscreva, ativa o sininho. Eu sei que eu tô falando a mesma coisa, mas tem que falar. Galera, eu não tô com nenhum inscrito. Por favor, galera, me dá essa moral aí pra mim, beleza? Primeiramente, para você poder trocar o toque do seu telefone, você não vai precisar de software nenhum, de programa nenhum. Não vou falar como faz isso agora, tá? Antes, eu quero que você vá lá no Google e pesquise como trocar. Se o Google tá falando que você precisa de um programa, é fake news. Você não precisa de nenhum programa para poder trocar o toque do seu celular. Beleza? Eu vou ensinar isso agora. Então, vem comigo, rapaziada. Vamos lá. Primeiramente, vamos em configurações. Aí vocês normalmente acessam a acessibilidade, né? Que eu ensino toda hora. Mas a gente vai ativar hoje o som, o último item. E aí você vai procurar avançadas. Tocando em avançadas, feito isso, você vai em som de notificação. E aí vai aparecer todos os sons de notificação que você quer. Ó, o meu é esse aqui. Aquele da Motorola, né? O meu é esse. Então, se eu quiser trocar por esse, ou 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 esse aqui. Tem vários, galera, tem vários. Tem diversos toques de notificação aqui. E se você quiser trocar, ó, tem vários aqui, você vai ter que reproduzir o som da notificação para poder confirmar, olha. Aí você vai mais para baixo, você encontra
Um dos melhores sons aqui. Esse é o meu, a Motorola. Ó. Hello, Matcha, aquele da Motorola, né? Então, você pode trocar por um desses aqui, esses toques de notificação. Tá, beleza? Eu vou colocar aqui o Tinkerbell, que é um toque bem popular. Que é esse aqui, vou dar um OK. E pronto, agora toda vez que chegar uma mensagem para mim, você vai ouvir esse sonzinho. Beleza? E para trocar o toque do telefone é a mesma coisa. Vem aqui em toque do telefone. Não, toquei errado. Vem aqui em toque do telefone. Aí você seleciona. O meu é esse aqui. Ó. Tem vários aqui, galera, ó. Ok? Então, galera, é assim que você troca o seu toque do seu celular com uma simples configuração. Você não vai precisar de software nenhum, nem de programa nenhum. Faz como eu ensinei, vem na minha que é sucesso. Vambora, galera, devagarzinho a gente chega lá. Nosso canal já está com uma visualização de vídeos. Aquele vídeo, explicação, já tem 3 visualizações. Aquele outro vídeo também, relato, já tem uma visualização. Então vambora, galera, se inscreve, deixa o like, ativa o sininho e valeu, fui!